Oi, pessoal! Hoje eu venho com mais uma arte de Natal aqui pra vocês. E dessa vez eu escolhi fazer na cor azul, porque eu acho que eu nunca fiz uma unha de Natal em cima do azul. E fica tão lindo, eu particularmente amei. E se você também já gostou dessa arte, vai deixando aquele like aqui pra me ajudar. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui pra fazer parte do canal também. E não esquece de estar participando do sorteio de Natal que tá rolando aqui. Todas as informações vão estar aqui embaixo. E agora chega de conversa e bora começar! Bom, e pra começar essa unha, eu pintei minhas unhas com o esmalte Viagem dos Sonhos da Avon, que é esse tom de azul royal maravilhoso, um dos azuis mais lindos que eu já vi. Estou apaixonada por esse esmalte, passei ele em todas as unhas. E agora na unha do dedo médio, eu vou fazer um esponjado com o roxo cristal da Avon. Apliquei ele em uma esponja e fui dando batidinhas na unha desta forma. Deixei mais forte na ponta da unha e mais fraquinho em cima para dar esse efeito de degradê. Agora vou decorar a unha do dedo anelar, já deixei com a cobertura fosca. E agora com o branco e o pincel 2.0 vou começar a desenhar. Eu comecei fazendo um fundo com o branco, porque como eu vou decorar em cima de um esmalte escuro, eu preferi fazer o fundo clarinho, para as cores do nosso desenho ficarem mais nítidas. Fiz o esboço da cabecinha, as orelhas, o chapéuzinho, e os bracinhos dele. Agora com a tinta marrom misturada com o branco, eu vou pintar a cabeça, as orelhas e as patinhas dele. Com um pouco menos de branco, eu vou fazer as sombras dele, tentando sempre mesclar bem. E agora com o vermelho, eu vou pintar o chapéuzinho dele. Com o vermelho misturado com o branco, vou fazer a luz no chapéu. Eu vou fazer a sombra. Agora, novamente com o marrom misturado com o branco, eu vou fazer a parte do focinho dele desta forma. Tinta preta, eu vou fazer o focinho e os olhinhos dele. Com o roxo, eu vou fazer as manguinhas da blusa dele. Vou misturar o branco para fazer a luz e o azul marinho para sombrear. Agora, novamente com o branco, vou fazer umas pluminhas no chapéu dele. E com o cinza, vou fazer os detalhes das sombras. Thank you.
estrelinhas bem simples na parte de cima dele com alguns pinguinhos. Fiz os detalhes na manga com um azul marinho. E agora eu vou fazer uns raminhos abaixo com o verde musgo. Vou clarear com o verde limão. Fazer umas frutinhas vermelhas no meio. Clareando um pouco, misturando no branco. E escurecendo com o vinho, como eu fiz no chapéu. Vou finalizar com o verniz. E agora na unha do dedo anelar da mão direita eu vou fazer as pedrarias. Apliquei uma pedra azul navete no centro da unha desta forma. E contornei toda ela com caviar prata. Apliquei duas pedras azuis médias em cada ponta. Contornando com strass furtacor pequeno. E está pronta a nossa unha de hoje, super fofa! Me contem aqui embaixo o que vocês acharam para eu saber. Semana que vem teremos os modelinhos de fim de ano, então fiquem ligadinhos por aqui. Não esquece do like se você ainda não deixou, de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e de me seguir nas minhas redes sociais se você ainda não me segue por lá. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.